Você pensou no seu banco quando viu essa cena? Não, né? E tem que ser assim. O Bradesco Prime cuida das coisas de banco por você, enquanto você se liga nas outras coisas valiosas da sua vida. Viver é Prime. Thank you.
no São Paulo, nesta maravilhosa sala, tocar esta orquestra maravilhosa. No intervalo estarei no foyer para dar autógrafos e para vender CDs, se vocês quiserem. Agora vamos tocar uma peça de Johann Sebastian Bach, uma sinfonia. Muito obrigado. So Albrecht, we just had the privilege of doing the Richard Strauss Oboe Concerto with you here in Sala São Paulo, and you have played this piece more often than anybody that I know all over the world. So how is it to play here in Brazil? I have to start
with the fact that the first time I was in Rio to play, I could not play because I had an accident at the beach in Guarujá. So the first time I was here, I just enjoyed the beautiful beach. And this time I'm so happy to play with you. And obviously you know this piece like hardly anybody else because you're the brother of an oboe player, yes. of a very good oboe player. And this makes life much easier for me, of course. If somebody like you knows all the little tricks, the little places, where to wait, where not to wait, where to let it flow, this helps a lot, I have to say. And I have to thank you and this wonderful crew, which you obviously created to a very good ensemble. I heard a lot about your orchestra in Europe because many of your colleagues here in the orchestra I knew from studying and so on and from playing with us in Berlin. But I expected a good orchestra, but not as good as it is. Oh, thank you very much. I'm very, for very the compliment. No, I'm very, very happy. That's not a compliment. It's just a fact. I'm very, very happy. And of course, here in Sala São Paulo, I think this is an achievement which is hardly normal. It's just really yes. beautiful with an installation where you can get the ceiling up and down, and this is really fantastic. Então ele estava dizendo que a primeira vez que ele veio ao Brasil e ele tinha concertos no Rio de Janeiro que ele não pôde tocar, porque antes disso ele foi surfar no Guarujá e teve um acidente onde ele se machucou as mãos de tal forma que ele não pôde tocar. E, então ele está feliz que dessa vez ele pôde de fato se concentrar na música e ter o privilégio de tocar o Strauss. E ele estava dizendo que para ele tocar comigo foi muito bom, porque o meu irmão é oboísta, inclusive aqui da Orquestra Sinfônica do Estado de São Paulo, e evidentemente que eu tenho esse conhecimento desse repertório, tendo convivido com o meu irmão, e ele tem grande felicidade de estar tocando com a Orquestra Sinfônica Brasileira, que ele já tinha ouvido falar que era uma boa orquestra, mas ele não tinha se dado conta de tão boa que era a Orquestra Sinfônica Brasileira, o que nos deixa muito feliz de saber que ele reconhece esse trabalho, e especialmente estando aqui na Sala São Paulo, com todo o recurso técnico dessa acústica maravilhosa. Então, para ele tem sido uma alegria muito grande poder estar aqui nesse concerto hoje. É verdade. Que bom! E ainda fala português, algumas palavras. Cachaça, caipirinha, praia. As palavras mais importantes. Tá certo. E o oboé é um instrumento que é considerado o instrumento mais difícil de todos os instrumentos, pelo Guinness, o livro dos recordes mundiais. E eu vou perguntar para ele como é que ele se interessou pelo oboé e como que ele chegou a ter esse domínio técnico tal do instrumento, fazendo-o soar de uma maneira fácil, como se fosse realmente um dos instrumentos mais fáceis, quando é exatamente o contrário. I'm just saying, the oboe is considered, even by the Guinness Book of Records, to be the hardest instrument there is. Really? Yes. And when you play, we really have the opposite sensation, that it's as natural as the human voice. It's amazing what you're able to do with your phrasing, with the line, with the control of the colors. And how did it start for you, this relationship with your instrument? I have to say, it wasn't always like this. I started off in the old German school, and I had wonderful teachers, very emphatic, beautiful teachers. But I started the old German way, this really everything hard and play, and it does not look nice, and sometimes it does not sound nice, and for a child, it's very hard to learn. So, and with the time, I developed a kind of idea, my own ideology, my own theory about not playing with pure power and stiffness and muscles of the body, but just to let the oboe sing. And I was studying singing for some years, and it helped a lot. So I developed new ideas, and since then I try to influence my students to pursue this idea, not to play with very, very hard reeds, just to have this idea. Yeah. Si. There's this this famous joke about the pianissimo and the fortissimo in the oboe. Do you know that? I don't know It's that just one. The
the fortissimo in the oboe is something like and the pianissimo in the oboe is something like so there's no difference. And I try with the last years of evolution and developing my ideas to change this a little bit in the direction to all the other beautiful instruments like clarinet. They have no limits dynamically. And it has worked beautifully. Thank you so much. I try. Então ele estava dizendo que quando ele começou a estudar, na verdade não foi fácil, porque ele era muito jovem ainda, predominava uma escola antiga alemã de tocar oboé, que é uma escola um tanto dura, e até com uma palheta mais dura, o que dificultava a emissão sonora, mas ele foi com o tempo trabalhando isso para deixar a sonoridade mais leve e a forma e o jeito de tocar mais leve. Ele até estudou o canto para poder desenvolver também esse cantabile, essa forma mais macia de se tocar. O oboé tem essa tradição, até ele contou a piada de que, né, quase não existe diferença entre um fortíssimo tocado no oboé, ou não existia diferença entre um fortíssimo e um pianíssimo, de tão dura que era a escola, a forma de se tocar, mas ele tem buscado cada vez mais essa abordagem, né, do oboé como canto, e tem conseguido dominar essa técnica, não somente dominando, mas também passando a essa nova geração dos alunos dele, né, e um outro conceito de leveza no instrumento. Well, it certainly has paid off, and now we are privileged to have this beautiful, wonderful plane, which has all the colors, has all the power, but wonderful nuance and beauty. So thank you very much, Albrecht. I have to say, for me, it was a privilege to work with you and your orchestra, because they really embraced me like a brother, like an older brother. They brought me to all the beautiful places, and I have enjoyed it immensely to be here and to work with you and your orchestra. And I cannot wait to tell all the others at home how beautiful this was. Thank you so much, my dear. Thank you, and we really feel like you're part of the family, so we're hoping that you will be back very soon. Ele estava dizendo como foi um privilégio e uma alegria estar conosco, e para nós também, né, como sentimos que ele fez parte da família essa semana aqui de ensaios e de concertos. Saímos juntos com os colegas da orquestra, com os músicos, e foi realmente uma experiência maravilhosa que ele vai compartilhar com os amigos dele em Berlim, e nós estamos ansiosos para que ele retorne o quanto antes. Thank you very much, Albrecht. Welcome to Brazil. The doors are open anytime you wish to play with us. Thank you so much, Roberto. Thank you.
Música.